Mano, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Hoje a Pro Priscila veio aqui dar mais uma aula de matemática para vocês. Em nossa última aula, nós trabalhamos sobre a multiplicação, certo? Que é quando nós temos uma adição de várias parcelas iguais. Nós podemos realizar a multiplicação, que é com aquela continha com o sinalzinho de vezes, né? Hoje nós vamos aprender uma nova operação matemática, uma nova continha, é a divisão. Mas o que é divisão, hein? Quem aí sabe o que é divisão? Vamos imaginar assim. Aqui nós temos seis pirulitos e eu quero dividir esses seis pirulitos entre duas crianças. Como que nós vamos dividir? Vamos distribuir de um em um para eles. Então, ó, um para o menino, um para a menina. Um para o menino, um para a menina. Um para o menino e um para a menina. Nós dividimos os seis pirulitos entre duas crianças e cada criança ficou com. Um, dois, três pirulitos para ele, um, dois, três pirulitos para ela. Então, essa continha que nós fizemos aqui é uma divisão. E eu também posso representar ela por números. Olha só como eu posso fazer. 6 dividido por 2 é igual a 3. Este é o sinal da divisão. Um tracinho no meio igual ao menos e um pontinho em cima e um pontinho embaixo. Então, nós iremos aprender um pouquinho sobre a divisão, a ideia de dividir entre partes iguais. Vamos começar. Aqui nesta página está tendo uma festa de aniversário. É o aniversário da Gabriele e a mãe dela está ajudando a organizar a sua festa. Aqui nessa mesa nós temos muitos doces e a mãe da Gabriele quer dividir esses doces para dar para os convidados. Cada convidado vai receber três doces. Então vocês irão circular de três em três doces. Vamos formar grupinhos de três. Aqui a Pro Priscila circulou, mas vocês vão circular melhor, ok? Em volta do doce certinho, porque aqui a Pro está no computador e não consegue circular em volta certinho. Mas olha lá, eu fiz um grupo, dois grupos, três grupos, quatro grupos, cinco grupos, seis grupos. Sete grupos, oito grupos, nove grupos, 10 grupos. Então, vocês vão preencher aqui na letra B. Quantos saquinhos serão necessários para todos esses doces? Para eu separar de três em três. Vai precisar de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 saquinhos. Escrevam aí na letra B. Sobraram algum doce sem circular? Não. Então vocês irão preencher aí que não. Então os doces foram divididos em grupinhos de 3. E com essa divisão formou 10 saquinhos. Então aqui nós realizamos uma divisão. Na próxima folha, vocês irão fazer a mesma coisa. Só que agora nós vamos dividir os salgadinhos. Então, olha só essa mesa cheia de salgadinhos. Vamos separar os salgadinhos de 5 em 5 para entregar para os convidados. Então, olha lá, vamos ver quantos saquinhos serão necessários para separar esses salgadinhos.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete saquinhos. Opa, mas espera aí. Sobrou aqui dois salgadinhos sem circular. Então olha lá, letra B. Quantos saquinhos serão necessários para todos esses salgadinhos? Sete saquinhos. Quantos salgadinhos sobraram? Sobraram um, dois salgadinhos. Então, nessa divisão aqui que nós fizemos, nós dividimos os salgadinhos em grupos de cinco em cinco, e deram sete saquinhos. Mas sobraram dois salgadinhos. Essa também foi uma divisão que nós fizemos, mas que sobrou uma quantidade ainda, porque o dois eu não consigo formar um grupinho de cinco, não é verdade? Vamos virar a página. Aqui nessa página nós vamos continuar vendo a divisão, mas agora nós vamos ver com figurinhas. Olha só o que fala. Martim deseja dividir 12 figurinhas com seus amigos Pedro e Rodrigo. E ele também quer ganhar as figurinhas, ele quer fazer parte. Então vamos ver como nós podemos calcular, ó. 12 figurinhas. Aqui a Pro colocou 12 figurinhas. Vocês, para responder essa questão, tem que desenhar as figurinhas. Então, vocês podem desenhar as figurinhas do jeito que quiserem. De carrinho, de personagem, de coração, de estrela, da forma que quiserem, ok? Então, nós iremos dividir as 12 figurinhas entre os três amigos, o Martin e seus dois amigos. Vamos lá dividir com a Pro. Uma para o Martin, uma para o Pedro. Uma para o Rodrigo, uma para o Marte, uma para o Pedro, uma para o Rodrigo. Uma para o Marte, uma para o Pedro e uma para o Rodrigo. Uma para o Marte, uma para o Pedro e uma para o Rodrigo. Olha só, nós dividimos 12 figurinhas dividida entre três amigos dá quatro figurinhas para cada um. Então, 12 dividido por 3 dá 4. Muito bem! Próxima atividade. Agora, nós vamos seguir o exemplo e terminar de completar os espacinhos branco, distribuindo os desenhos com a mesma quantidade, de formas iguais. Então, olha o exemplo aqui em cima, ó. Em quantos grupos foram divididos os laços? Eu tenho um, dois grupos. Então, vocês vão colocar a quantidade de grupos aqui em cima, ó, dois. Aqui eu tenho o total de laços, 10 laços. Então, 10 laços dividido entre dois grupos deu um, dois, três, quatro, cinco no primeiro grupo. Um, dois, três, quatro, cinco no segundo grupo. 10 dividido por 2 dá 5. Mesma coisa aqui embaixo, ó. Em quantos grupos foram divididas as bolinhas? Um, dois, três grupos. Vocês irão colocar aí o 3. Aqui eu tenho o total de bolinhas. Nós temos 21 bolinhas dividido em três grupos. Em cada grupo ficou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, vocês vão preencher com a quantidade de cada grupo embaixo, sete no segundo e sete no terceiro. Vocês irão fazer a mesma coisa aqui na letra B e na outra página, na letra C, na letra D e na letra E, colocar a quantidade de grupos e a quantidade que ficou em cada grupo depois de dividido. Combinado? As nossas atividades vão terminar por aqui.
Espero que vocês tenham gostado de aprender um pouquinho mais sobre a divisão. Um beijo, primeiro ano, e até a nossa próxima aula!